Salve, guys! Bem-vindo de volta ao nosso canal. Eu tinha feito um vídeo mais cedo para vocês falando sobre as novas regulamentações e um documento que obriga os americanos a declarar. E agora, União Europeia lança normas sobre criptomoedas para evitar lavagem de dinheiro. Olha só que bonzinho que eles são. Já que no dinheiro deles, no euro, não existe lavagem de dinheiro, não existe corrupção, o que que eles fizeram? Criaram normas para ajudar os investidores cripto da União Europeia a investir com segurança. Peço a você, se gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal e deixe aquele like. Afinal de contas, as notícias estão muito rápidas no mercado cripto. Se você focar só em gráfico, não tiver um canal que traz informação para vocês, vocês estão perdidos. Estamos aqui no Criptofácil trazendo informação. Ana Eliteri traz esse artigo para a gente entender que o Parlamento Europeu da MiCA, lá que a gente já tinha falado que eles estavam se movimentando para criar regulamentações. Ao passo que o Brasil também fez a mesma movimentação, aprovou então uma nova legislação. Olha o que seria. Ela impõe obrigação de investigação rigorosa da empresa de cripto, só a empresa de cripto, tá? O objetivo é combater a lavagem de dinheiro e garantir maior segurança nos mercados digitais, já que eles conseguem cuidar do dinheiro deles. As novas regras, então, têm como alvo, pessoal, as empresas de serviços de criptomoedas. Só que eu trago informações para vocês que eles abriram as pernas para os bancos. Claro, eles têm que beneficiar aquilo que vai trazer rentabilidade para eles e aquilo que já está alinhado com eles. Como exchanges centralizadas sobre a regulamentação dos mercados de criptos da MiCA, que eu já tinha mencionado, tem vídeo sobre isso. O regulamento, promulgado em junho de 2023, vai entrar em vigor até o final de 2024, conciliando com a pressão que vai acontecer nos Estados Unidos. Junto da regulamentação também. A MiCA estabelece um quadro regulatório abrangente, ó, regulação abrangente, para poder supervisionar os ativos e seus mercados. E ao mesmo passo que aconteceu nos Estados Unidos, com certeza você vai ser obrigado a declarar tudo o que eles querem. Como parte, então, da implementação dessas medidas, com uma nova agência, a Autoridade Antilavagem de Dinheiro e Financiamento do Terrorismo, ANLA, será estabelecida em Frankfurt, Alemanha. Patrick Hansen, diretor então, de política e estratégia da União Europeia na Circle, destacou a importância dessas regulamentações. De acordo com Hansen, as empresas de criptomoedas agora estão obrigadas a seguir procedimentos padrão de conhecimentos, conheça seu cliente e anti-lavagem de dinheiro. O KYC, o Know Your Customers, já sabe, conheça o seu cliente, nós já sabemos e entendemos ele. O que me preocupa bastante é essa anti-lavagem de dinheiro AML. Ou seja, suponhamos que você não declarou o seu dinheiro, levou para uma DeFi, tá? Lembrando que tem uma playlist para você, totalmente grátis, para você aprender sobre DeFi, e você transaciona o seu dinheiro lá. À medida que você transaciona, você é um cara sagaz e começa a fazer grana. Nesse momento, você pensa, tá no momento de eu rentabilizar esse dinheiro, retornar para euro, vender e pagar minhas contas. Aí começa o problema. Se a corretora identifica que aquele dinheiro pertencente à pessoa que fez o KYC, porque lembra, você fez o KYC, depositou 10 mil, sacou 10 mil para alguma DeFi, conseguiu algum token fora desse ecossistema da corretora, conseguiu multiplicar por 10 vezes, 20 vezes, voltou com 200 mil. Eles podem muito bem prender o seu dinheiro nesse momento e dizer: esse dinheiro pode ser proveniente de lavagem de dinheiro. Isso é muito importante, pessoal. Somado a isso, a gente não pode estar utilizando os MiCAs nesse primeiro momento, que a fiscalização está batendo. Então, se você, o mesmo cenário, vira 10 mil, faz movimentações, vira 100 mil, passa no mixer e devolve para a corretora. Pode ser que eles marquem por você ter passado numa corretora e a Europa pode, os europeus, os investidores de lá, podem estar apanhando. Por que que eu falo isso? Porque o mesmo modelo pode ser aplicado no Brasil e nos Estados Unidos, porque lembrem, hoje o foco é imprimir e cercear o desenvolvimento de cripto para nós investidores, transformando esse produto só para grandes investidores, assim como eles fizeram com o mercado tradicional. Essas medidas, então, embora não sejam novas para exchange, porque nós já tínhamos o KYC e anti-lavagem, elas vão ficar mais fortes. E aí, pessoal, bem-vindo de volta ao nosso canal, galera. Trago para vocês o curso Universo DeFi. Sei que no mundo das finanças descentralizadas vocês sempre têm dúvidas. Então, eu criei um curso feito por mim para vocês com suporte, grupo e teste por 7 dias. Aulas na aula de bem-vindo, entendendo no swap, segurança, entendendo realmente as DeFi, gerenciamento de portfólio, detalhes importantes. Rolando aqui para baixo, temos segredos de empréstimo, alavancagem, onde você vai conseguir maximizar seus investimentos. Conhecendo três modelos das pools, você tem tudo sobre pool, contratos inteligentes, movimentações. Lembrando que entrando no curso vai ter mentorias toda semana. Então tá esperando o quê?
Escaneie o QR Code e vem para nossa família, hein? Tamo junto, espera no curso Universo DeFi, cupom de desconto para vocês ao escanear. Entra lá. Representa, então, um passo significativo na padronização e reforço da segurança dos mercados digitais. Enquanto isso, outras partes da Europa seguem criando novas regras. Por exemplo, na Espanha, Rodrigo Boaventura, presidente da Comissão Nacional do Mercado de Valores Mobiliários, a CNMV, alertou sobre os riscos associados às criptomoedas, mesmo com regulamentação. Por que que ele não alerta o risco sobre o dólar, sobre o euro, o dinheiro que até hoje eles não conseguiram regular na parte de lavagem de dinheiro? Conforme enfatizou, esses ativos permanecem extremamente arriscados e não recomendados para investidores comuns. Porém, pessoal, os investidores comuns são os maiores beneficiários à medida que eles entendem que com pouco capital eles podem mudar de vida. O governo, por criação, não quer ver você bem. Ele quer bater em você, quer que você fique à margem para você não mudar de patamar. A grande questão é que eles querem levar para eles. Isso é importante. Apesar, então, dos esforços para regular o setor, Boaventura ressaltou que a proteção do investidor é significativamente menor em comparação com outros instrumentos financeiros que eles têm todo o controle. Afinal de contas, você não pode chegar no banco e investir no quanto você quiser devido à taxa, sua regulamentação, se você é investidor qualificado, da onde vem seu dinheiro. Opa, deu 4 horas, você não pode sacar seu dinheiro. Fim de semana, dinheiro travado, liquidez travada. Isso é importante a gente entender. Isso assusta eles. Vocês concordam ou não com esse ponto de vista? É muito importante para mim entender. Vocês são o termômetro aqui do canal. Ele instou a sociedade espanhola a permanecer ciente dos riscos associados à criptomoeda. O governo vai governar a gente por 2 pontos. Pelo medo e tentando tirar de foco a nossa atenção. Aquele famoso, vou dar um brinde para eles, vou dar um benefício para eles e vou estarar o medo. Criptomoedas são malignas, não mexam. Quem mexe com Bitcoin não é a pessoa certa, são marginais. É isso que acontece quando eles não conseguem controlar. Enquanto isso, a Lei MiCA, que embora ainda não tenha impulsionado as transações de criptomoeda em euros, é vista então como potencial quando for totalmente implementada até 2024, final. A Autoridade Europeia, então, em Valores Mobiliários do Mercado, a ESMA, observou que embora o euro desempenhe um papel menor nas transações com criptos, a regulamentação pode aumentar a proteção dos investidores e influenciar positivamente o mercado, não sei como, tá? Mas se eles estão falando, né? No entanto, pessoal, a concentração significativa das transações em poucas plataformas e a crescente popularidade das stablecoins levantam questões sobre a diversificação e a estabilidade do mercado de criptoativos. O que eles estão falando? Tem que com as stablecoins eles não vão utilizar tanto o euro e a gente está lascado. Enquanto o mercado continua a se evoluir, mesmo com tantas sanções por Europa e Estados Unidos, questões sobre regulamentação começam a aumentar e impactar, como a gente vem noticiando todos os dias, num trabalho árduo aqui para vocês, para levar a melhor qualidade da informação. Segurança e estabilidade permanecem no centro da discussão. Vamos seguir acompanhando qualquer notícia que sair no Criptofácil, The Block, Livecoins, eu vou estar ligado. Se você tiver alguma notícia importante, pessoal, vocês podem me mandar no Instagram, AuriCripto, no meu WhatsApp, quando você se torna membro, ou mesmo comentar abaixo do vídeo e me marcar que eu vou estar olhando, tá bom? Afinal de contas, eu olho todos os comentários. Galera, tamo junto. Vamos para nossa meta de 10 mil inscritos. Espero muito bater até dezembro e passar o Natal comemorando 10 mil inscritos. Isso seria um presentão. É muito pouco. Dá pra gente conseguir. Eu confio no trabalho e confio em vocês que seguem o trabalho, tá bom, galera? Tamo junto e nos vemos mais tarde com um vídeo no canal.